Isso faz sentido. Se eu seguir essas instruções... Queria que você tivesse admirado a vista da minha tenda, Lara. A escava... Jacob, tá uma bagunça aqui. Nenhum sinal do seu povo. A Sofia deve ter os levados para as catacumbas sob a torre. Mas eu perdi o contato com ela. Certo. Vou procurar por lá. Estamos quase terminando de evacuar os feridos. Encontro você em breve. Nós ouvimos falar da chegada do profeta a Constantinopla, mas não demos atenção. A grande cidade sempre atraiu loucos e impostores que dizem falar com Deus. Nós ouvimos estranhos contos sobre os milagres do profeta, mas ainda assim não o buscamos. Mas quando o ouvimos falar, ouvimos as verdades líquidas de suas palavras escorrerem pelo fórum de Constantino. Ele não dizia falar por Deus, dizia que nenhum homem poderia. Mas sua sabedoria era clara, e nenhum de nós no fórum podíamos negar que ele falasse a verdade. Preciso saber mais sobre ele. Preciso ouvi-lo de novo.
quero respostas, mas que escolha eu tenho agora? Não posso deixar...